Mas afinal, por que você não tem essa resposta? Se o governo sabe tudo sobre você, a Receita Federal sabe tudo sobre você, por que você precisa fazer a declaração de imposto de renda? Pera lá, você precisa entender o seguinte, olha, a Receita Federal, ela tem as informações das fontes pagadoras. Todas as fontes pagadoras que você tem em relação com elas enviam para a Receita Federal. Mas tem situações que você ainda não tem essas informações de forma direta e objetiva na Receita Federal. E eles querem saber estes detalhes. E toma cuidado, pois se você não declarar certo, sabe o que vai acontecer? Você vai cair nas garras do leão.